Fala palestrino, fala palestrina, sejam todos bem-vindos a mais um podcast do canal Palestra TV. Hoje estamos aqui para falar sobre o jogo de amanhã, Bragantino e Palmeiras, oitava rodada do Campeonato Brasileiro de 2020. O jogo amanhã acontece às 11 da manhã, lá em Bragança Paulista, no estádio Nabi Abi Shedi. Palmeiras vai lá para Bragança enfrentar o Bragantino e já são 40 jogos entre as duas equipes. Foram 22 vitórias do Palmeiras, 9 empates e 9 vitórias do Bragantino. 65 gols para o Palmeiras, 33 gols para o Bragantino. Vamos lá, agora a tabela de classificação. Palmeiras está em oitavo colocado até o momento, com 10 pontos, 2 vitórias e 2 empates nos últimos 4 jogos. Já o Bragantino está em 18º, né, antepenúltimo aí, colocado, 6 pontos na tabela, e nos últimos 4 jogos foram uma vitória, duas derrotas e um empate. Amanhã, quem apita o jogo é Rodrigo Carvalhais de Miranda, ele é do estado do Rio de Janeiro. E para finalizar, o provável time que enfrenta o Palmeiras aí, com talvez uma possibilidade de uma novidade no time do Palmeiras. Então vamos lá, o Everton no gol. Na lateral direita, o Mike. Na zaga, Gomes e Vitor Hugo. E na lateral esquerda, Matias Vinha. No meio-campo, Patrick de Paula, Gabriel Menino. E aí é onde vem, né? O Bruno Henrique pode ser sacado do time para a entrada de Wesley. Então fica nessa dúvida entre Wesley ou Bruno Henrique e Lucas Lima. E também o Zé Rafael. E na frente, o Luiz Adriano, nosso artilheiro do ano aí. Beleza? As informações são essas. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Curta aí, deixa o like, se inscreva no canal. Um abraço também a todos aí que estão assistindo a gente escutando a gente pelos podcasts, né? Sei que tem algumas pessoas que estão até fora do país escutando a gente, então muito legal, muito feliz com essa informação. Então espero que vocês continuem acompanhando a gente aqui. E o meu placar, aí meu palpite de placar para esse jogo é 2-1 pro Palmeiras. Jogo difícil, jogo apertado, mas iremos melhorar se Deus quiser. Beleza, rapaziada? Fiquem com Deus, boa sorte amanhã para o jogo e avante palestra!